RS Esporte. Amigos do rsesporte.com, estamos aqui na sala de conferência de entrevistas coletivas do estádio Beira-Rio, onde o presidente Vitório Pífero, que venceu as eleições no último final de semana para comandar o Colorado no biênio 2015-2016, apresentou o novo diretor de futebol da sua gestão. Trata-se do Dr. Luiz Fernando Costa, ex-diretor jurídico da Federação Gaúcha de Futebol e que agora vai assumir o departamento Colorado durante a Libertadores e também o próximo ano. Ao meu lado, o repórter da Rádio Bandeirantes, João Batista Filho, que junto comigo vai comentar este começo colorado da gestão Vitório Pífero. Tudo bom, João Batista? Tudo bem, Rafael. Tudo bem. O que, tu achou dessa nova, deste anúncio do presidente Vitório Pífero, do Dr. Luiz Fernando Costa, que por apesar de ser a primeira vez que vai assumir um departamento de futebol, conhece futebol. Não é, digamos assim, um desconhecido. Ele não chega a ser um desconhecido para a imprensa. As pessoas em geral, em casa, possivelmente não vão o conhecer. Mas ele realmente já transita muitos anos no estádio Beira-Rio, conhece. É um cara articulado, é um advogado, é um bom negociador pelas informações que nós temos. E também pelo que eu fiquei sabendo e conversando com várias pessoas nas eleições do Internacional, o presidente Vitor Piffer é quem vai tocar o futebol do Internacional. Ele é quem vai comandar as ações. A ideia é trazer Luiz Henrique Nunes e Pedro Afatato no comando da administração do clube, deixar o Vitório, que já se deu muito bem em 2005, 2006, comandando o vestiário com o Fernando Carvalho de presidente. Ele vai cuidar dos boleiros, ele vai ter a relação com os jogadores, e isso a gente já viu que deu certo outrora. O presidente ali deu uma pequena contradição entre nós, colegas de imprensa aqui, e ele, que ele já havia descartado treinadores para vir treinar o clube. E agora, com o anúncio do diretor de futebol, parece que tudo mudou, né? Todos os descartados estão de volta ao páreo. Quem tu acha que vai ser o técnico do Internacional para já essa largada de Libertadores que começa em fevereiro? Não tem como cravar um nome, mas me parece muito claro que os dois, vamos dizer assim, rejeitados por ele, Celso Roth e Mano Menezes, foram mais ou menos os que sobraram para a tentativa do Vitor Pífero e agora do Luiz Fernando também. Tá? Ele descartou na campanha, mesmo após já ter sido eleito. Não foi só uma situação eleitoral, ele já tinha sido eleito. Na entrevista ele descartou esses dois nomes e acabou confirmando após já ter sido anunciado como presidente do Internacional. Me parece que como não deu certo com o Luxemburgo, e ele nega o Luxemburgo, só que o Vanderlei soltou uma nota oficial dizendo que sim, esteve com a direção do Inter, mas preferiu o Flamengo. Como a gente também sabe que o Abel Braga rejeitou o Inter, e como sabe que lá atrás o Tite também não quis, ele está tentando colocar um pouco mais de opções no seu leque. Acho que errou o presidente Vitor Pífero e agora está tentando consertar esse erro. Reforços. Eu perguntei ali para o presidente se também havia mudado a estratégia dos quatro reforços que ele havia anunciado após a eleição na coletiva de vitória dele. E perguntei sobre o jogador que ele já estava negociando. Ele admitiu ali por uma questão contratual que ele mandou devolver o contrato e que não, e vai ter que rever essa contratação. Quem tu acha que será, e as posições, já que nomes são vários, são citados aí, mas quais são as posições que tu acha que são hoje e precisam de titulares no Internacional? Bom, o Inter não vai contratar o Dudu. Tá, isso é certo, essa era uma contratação que estava muito encaminhada pelo Marcelo Medeiros, pelo Roberto Melo, não vai vir. O Dudu, esqueça, carta fora do baralho hoje para o Internacional. Não vou entrar no mérito se é porque é caro, porque é barato, enfim, o Inter não vai contratar e aí depois a gente discute os motivos. O outro jogador é o Newton, ele está muito próximo, assim como o De Arrascaeta, está muito próximo de ser anunciado. São contratações ainda da gestão passada e que devem passar pelo crivo do Pífero, pelo que a gente sabe ele vai aprová-los e eles virão como reforços para o Internacional, para a Libertadores. Fora isso, eu preciso ter que contratar um zagueiro. E olha, de repente um lateral direito, mas nada de prioridade. Se o Claudio Vinck der conta, o Diogo também já provou que é bom. E imagino que o Inter vá com isso para a Libertadores. Um lateral direito e um zagueiro. De resto, tem o Luke, tem o Eduardo Sacha que está voltando. O Inter tem um bom ataque, tem o Nilmar, que vai, em princípio, fazer uma boa pré-temporada, tem tudo para deslanchar. Não imagino que teremos mais uma quantidade tão grande assim de reforços, esses dois e um ou outro reforço.
Internacional, então, se começa bem o ano com a base montada para começar a Libertadores tranquilamente. Seguro? Eu não diria seguro, porque esse ano começou muito torto, né? Esse ano começou enviesado, começou... Quer dizer, o ano nem começou ainda, né? É, a gestão, ela começou torta. Os primeiros dias não foram bons. Se imaginava que Vitória já estivesse só no discurso, ao dizer que não tinha a chapa pronta, que não tinha visto de futebol, que não tinha diretor executivo. E não é só um discurso, ele realmente não tinha. E isso apavorou todo mundo, apavorou a torcida, apavorou a imprensa. E então a gente está... O ano começou um pouquinho torto. Mas claro que é muito cedo, dá tempo para arrumar. Resta saber quais serão as medidas que o Inter vai fazer. Então, para te responder assim, o Inter começa uma Libertadores tranquila? Não sei se tranquila, mas se conseguir nos próximos dias achar um bom técnico, se conseguir achar um bom zagueiro, pode ser o Henrique, se conseguir achar, confirmar esses outros dois reforços, manter o Alex, que é importante, renovar com o Alex, o D'Alessandro, o Nilmar em forma, o Sacha, o Luke, os jogadores que tem hoje no Beira-Rio, eu acho que dá para fazer uma ótima Libertadores, quem sabe será com Vitória. Tá certo, então. Muito obrigado pela tua participação aí, pela primeira vez participando num vídeo do RSSport.com. Ele que também tem o blog JB Filho, que está dentro do portal Final. Acessem lá que vocês vão descobrir todas as informações diárias de Grêmio Internacional e também de outras contratações do mercado brasileiro, né? Ele voltará certamente em outras oportunidades, né, para a gente comentar outras pautas do futebol. E a você, o nosso muito obrigado pela audiência e confiança. Em 2014, vocês foram responsáveis para que o rssport.com ultrapassasse 5 milhões de visualizações. Nossa. Em nossas 5 plataformas. Áudio, vídeo, foto, texto, onde estiver a marca do rssport.com, vocês nos deram essa possibilidade de ultrapassar 5 milhões de acessos em 5 anos somente para as redes sociais. Isso não tem preço que pague. Isso eu devo a vocês pelo reconhecimento e pela confiança que vocês deram ao trabalho. Muito obrigado. No YouTube, você inscreva-se no canal e também, se gostou do vídeo, dá ali um curtir, tá certo? Até a próxima. Tchauzinho. Valeu.